sobrevendo os setores. O inimigo controla a maioria. Objetivos. Aliados vão obter o objetivo Delta 2. Agora controlamos Delta 2. Setor Bravo. Se a gente não impedir, eles vão tomar todos os setores. Setor Eco. Hostil na minha marca! Tropas aliadas vão obter Delta 1. Avançando em área 1.
Charlie!